Bom, gente, primeiro eu vou me apresentar, né? Meu nome é Gisele Fávaro, eu tenho 30 anos, A5 sou motociclista e A5 sou a pessoa mais feliz desse mundo. O objetivo do quadro é contar as minhas experiências de viagens, de rotinas, de todo o universo do motociclista, da motociclista, óbvio, né? Porém, de uma forma bruta, rústica e sistemática, com a pitadinha de... daquele leve sarcasmo, ironia do que o mineiro tem. Então vem comigo que hoje é dia de falar da minha primeira viagem sozinha. Muita gente se engana achando que eu piloto há pouco tempo, que eu viajo sozinha há pouco tempo, mas não. E a primeira viagem mesmo foi há uns 2 anos. Eu tinha acabado de terminar um namoro, eu tinha saído do meu trabalho, eu tava num trampo. Eu decidi pensar, ora mão na consciência, o que eu vou fazer? Eu choro, eu bebo, eu como, eu entro na deprê ou eu dou uma de louca? Acho que eu resolvi dar uma de louca, né? Peguei a minha mochila, liguei pra minha amiga, perguntei pra ela se ela tava na cidade dela. Falei, tô aqui, falei, não tô indo te visitar. Isso era uma terça-feira. Montei na moto e fui 200 km daqui até a cidade dela, sozinha, numa estradinha, que é puro caminhão, sem acostamento, muita curva. Liguei um, foda-se, e parti. Tô pilotando. Cheguei em São João, curtimos maravilhosamente uma bela terça-feira. Bebemos, comemos, rimos, conversamos. Outro dia eu levantei, acho que agora eu vou voltar pra minha cidade. Mais 200 km sozinha, cheio de caminhão, estrada com curva, sem acostamento, uma zoeira. Mas tudo bem, cheguei sã e salva. Moral da história, quando você terminar o namoro, tiver um trampo ou quiser tocar o foda-se, digamos assim, monta na moto e vai viajar, não tem coisa melhor que isso, cara. Então é isso aí, gente. Não é isso aí não, porque tem mais. Tem a viagem de 1200 km que eu vou falar no próximo vídeo. Então se você gostou desse vídeo, dá o like aqui, ó, gracinho do like, dá o like. Se você não gostou do vídeo, comenta então, fala na minha cara que você não gostou. E pra gente melhorar, né? Porque é só falando pra eu adivinhar. Tchau. A produção tá falando que é pra inscrever no canal. Então inscreve no canal, né, cara? Me ajuda aí, pelo amor de Deus. Então vem comigo que é dia de falar de viagem primeira. Nossa, Léo, como é difícil. Tá nervosa. Eu tô nervosa, me dá uma cerveja. Para tudo. Nós vamos falar de porra nenhuma agora. Ai, que besta, véi.